Saudações, sejam bem-vindos ao programa Diálogo na TTV. Nosso muito obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook, que é Fred Jucia Show. A todos que acompanham o nosso programa através da DSTV, canal 523, GoTV, canal 12, TV Cabo, canal 14. E a todos que acompanham o nosso programa através da Star Times, canal 111. Nosso muito obrigado. Obrigado a todos que acompanham o nosso diálogo de hoje. Eu sou Theo, filósofo e mestre José Maçã, autor das obras A Mente de Deus, a Enciclopédia do Conhecimento e o Mar da Sabedoria. No dia de hoje nós recebemos o Sheikh Nur, também recebemos o pastor João Lino, que vai nos ajudar a dialogar em torno de um tema pertinente e atual, que é a Bíblia e o Alcorão. O que é que pensam em torno do terrorismo em Cabo Delgado? Para já, irei saudar o meu convidado especial de hoje, que já se encontra no estúdio, Sheikh Nur. Sheikh, saudações, seja bem-vindo ao programa Diálogo na TTV. Saudações para todos aqueles que nos acompanham e a vasta equipa da TTV, para si, Mestre Maçango, e para todos aqueles que nos acompanham do Rovuma, o Maputo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Que a paz esteja convosco e essa paz vem de Deus e que Ele derrame sobre vós. E muito obrigado por este convite e para estarmos aqui. Sheikh, antes de avançarmos para o nosso tema central, não sei se há um ponto prévio que no dia de hoje nos traz. Seria ponto prévio sobre o último programa que fizemos aqui com o Mestre das Revelações, em que aquilo que tinha que ser feito, gostaria de me encontrar com ele novamente para abordarmos assuntos, porque como sabe que nós respeitamos aquilo que são os temas que são colocados, e a partir daí ele levantou alguns versículos do Sagrado Alcorão e gostaria que ele ouvisse como é que esses versículos são interpretados a partir da nossa escola. Estamos a falar da escola islâmica, como é que esses versículos foram trazidos e da forma como ele acredita que a Bíblia, por exemplo, né, também precisa de estudo para alguma interpretação. E a mesma coisa também queria trazer para ele, se puder algum dia aceitar esse debate também, para eu, né, interpretar os versículos contextualizando. Porque seja o primeiro versículo que tem a ver com a questão da criação do homem, seja os versículos que tem a ver com que ele disse que estimulam para o terrorismo. E infelizmente ele pegava as partes que tem a ver com o terror, aquela coisa toda, e ele não lhe interessava o texto que vinha, mas interessava-lhe trazer aquilo que ele queria ali. Então, para nós, achamos que era justo, da nossa parte, na presença dele, explicá-lo. Vamos fazer isso paralelamente com, tal como os versículos bíblicos, assim tal como os versículos alcorânicos, que se, tal como os versículos bíblicos, se alguém leva os tais versículos e faz uma interpretação à sua maneira, como ele fez, vai deturpar todo o sentido. É a mesma coisa que ele fez aqui, deturpa todo o sentido. Então, esse era um ponto prévio para chamá-lo, se puder aceitar, para voltarmos a estar juntos, para ele ouvir. Para não, estamos a fazer isso, não vou fazer isso só com o Alcorão, os versículos do Alcorão. Vou fazer isso também, essa hermenêutica, porque a hermenêutica estuda-se em todas as religiões. A Bíblia, para alguém ser mestre das revelações, biblicamente, precisa de conhecer a hermenêutica. E a hermenêutica ensina a contextualização, a interpretação correta dos versículos, da mesma forma também como da Bíblia. Então esse era o meu ponto prévio, de chamar esse convite, de lançar esse convite, se ele estiver a ver, para que aceite, e provavelmente algum outro debate, para que nós possamos falar da criação do homem. Estamos a falar biblicamente e aí trazer os versículos bíblicos, né, fazer a interpretação tal como os do Alcorão, e para
ensiná-lo, em outras palavras, como é que se interpreta qualquer texto sagrado. Então, a proposta do Sheikh é de ter um outro diálogo com o mestre sim, das revelações para se falar da criação do mundo, segundo sim, a Bíblia Sagrada e também segundo o Alcorão, a criação, os versículos que estão na Bíblia, seja do Gênesis e até todos aqueles que já tivemos acesso, e tal, temos acesso e estudamos os tais versículos, na base da interpretação hermenêutica, não na base da interpretação minha, da mesma forma. Isto é acadêmico, a interpretação acadêmica não se deve, por exemplo, a expressão os muçulmanos ou islâmicos acreditam. Ele não pode afirmar que os islâmicos acreditam sem antes trazer algum contexto, algum fundamento, alguma autoridade para afirmar isso. Mas percebemos que são essas coisas que as pessoas... Eu também não posso dizer os cristãos acreditam sem antes ter com os cristãos saber se eles acreditam ou não, ou o que eles acreditam, e a partir daí para deixar as coisas bem claras. Obrigado, Sheikh Nur. Acredito que a mensagem chegou ao Mestre das Revelações. Ele acompanha o nosso programa todos os dias e não perde o nosso programa por nada. Obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Já temos aqui muitos comentários na nossa página do Facebook. Temos o comentário do Contemplador, que diz ligado. Temos aqui o outro comentário do Rafael Chicotete, que diz boa tarde, Pai Maçango, ligado da Beira. Nosso muito obrigado. Temos aqui o comentário do Elias Francisco. Boa tarde, já estou ligadíssimo. Orlando, boa tarde. Ananias, ligado. Sierra, boa tarde, ligado a partir de Albazin. Mário Rafael, boa tarde, estou ligado ao programa Mestre Maçango. Nosso muito obrigado. Albertina, boa tarde, chefe Maçango, ligado a partir de Machamel. José Nobre, ligado. Moisés, boa tarde, já estou ligadíssimo. Nelson Brito, boa tarde, Maçango, estou ligado a partir de Tete. Geraldo, boa tarde, ligado de Maputo, gosto muito do programa, super top, nosso muito obrigado. Armindo, boa tarde, Maçango, estou ligado ao diálogo a partir de Maracuene, nosso muito obrigado. Benjamin, ligado, boa tarde, ilustre Maçango, ligado a partir de Chimoio. Viva o programa Diálogo na TTV. Pedro Jorge, boa tarde aqui em Cabo Delgado. Gostaria, está bem, ficou aqui o comentário. É o tema de hoje. Hoje nós vamos falar do terrorismo na perspectiva da Bíblia e também do Alcorão. Temos aqui um outro comentário do Jacob, que diz ligado de Tete. Maquel, boa tarde, Maçango, está bem. José Baril, o último combate, sim senhor. Não, hoje teremos o Sheikh Nur e o pastor João Lino. Tobias, sempre ligado, nosso muito obrigado, ilustre. Joaquim, ligado, Deus abençoe. Um fã, o Antoto, o apóstolo Pedro Fumo, grande homem de Deus. Shalom, Maçango, estamos atentos ao programa. Muito obrigado, homem de Deus. Acredito que em breve estaremos juntos no programa Diálogo na TTV. Temos aqui um outro comentário do José Anselmo. Boa tarde, ligado a partir de Lixinga. Temos aqui o outro comentário da Dulce, que diz ligado a partir de Johannesburg. Temos aqui o outro comentário do Betvon, ligado de Nampula. Drake, Viva, Mido, boa tarde, Maçango. Xavier Francisco, boa tarde, sou pastor e estou concentrado no programa Direto da Macia. Nosso muito obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook, é Fred Josia Show, onde podem participar no nosso diálogo de hoje, colocando as vossas opiniões relativamente ao nosso tema central, que é terrorismo em Cabo Delgado. O que é a Bíblia e o Alcorão tem a dizer? Em diálogo nós recebemos o Sheikh Nur, também recebemos o pastor João Lino, que vão nos ajudar a dialogar em torno deste tema pertinente e atual. Acredito que o Sheikh vai trazer as passagens
do Alcorão. O pastor também vai trazer as passagens da Bíblia. Vão nos explicar o que é que esses dois livros sagrados nos ensinam em torno do terrorismo em todo o mundo. Mas vamos olhar concretamente para Cabo Delgado. Nosso muito obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Para já, irei passar agora para o pastor João Lino. Homem de Deus, saudações, seja bem-vindo ao programa Diálogo na TTV. Indo direto ao nosso tema, que é o terrorismo em Cabo Delgado, o que é que a Bíblia e o Alcorão têm a dizer? Como perguntas prévias, o que é a Bíblia, o que é o Alcorão, o que é o terrorismo? Saudações estendidas ao povo que está lá em casa, direcionar também em particular a Sima Sango, saudar ao Sheikh Nur e quero também saudar aos irmãos do nosso ciclo lá religioso, com a paz do Senhor Jesus, que Deus vos abençoe, vos guarde. Tenhamos um debate produtivo, útil. Indo ao que nos refere, perguntou sobre a Bíblia, sobre o Alcorão, perguntou também sobre o terrorismo. Quero começar a dizer que quando alguém tem uma mulher, ele considera que a sua esposa é a melhor do mundo. Ninguém vai dizer que a esposa do outro é a melhor do mundo. Cada um vai puxar para a esposa dele. Então, é impossível eu ser cristão dizer que o Islã é a melhor do mundo. É impossível o Sheikh Nur dizer que o muçulmano dizer que o cristianismo é a melhor religião do mundo. Mas todas essas religiões existem. E todas elas podem, em parte, serem verdadeiras. Então, igual existe o budismo, igual existe o hinduísmo, elas existem. Então, este é o ponto de partida. O que mais queria informar é com relação ao terrorismo. É uma questão que vimos acontecer no mundo e, infelizmente, agora estamos a ver aqui em Moçambique. Então, é uma questão que também estão previamente ditas nos dois livros. Tanto no Alcorão temos algo sobre essas guerras, como no cristianismo também temos. Então, não são questões que estão fora. Os profetas, estou a usar porque falou-se no modo geral, os profetas, tanto dos dois lados, ou das duas religiões, falaram destes assuntos, assuntos de guerra, assuntos de terror, assuntos... Então, se alguém aparecer a dizer que não existe isto, também seria extraterrestre ou estaria a tentar tapar o sol com a peneira. E, em específico, em Cabo Delgado, estamos a ver esta manifestação acontecer, seja ela de ordem política, seja ela de ordem insurgente, seja de ordem religiosa ou como. O que acontece? O que sucede é que nós temos a guerra em Cabo Delgado. E isto é um fato. Quero começar a dizer isso em primeiro lugar. Indo para nossas questões prévias, o que é a Bíblia, o que é o Alcorão, o que é o terrorismo? Muito bem. O que é a Bíblia? A Bíblia é o manual de fé e conduta dos cristãos. O Alcorão é o manual de fé e conduta dos muçulmanos. Isso. O terrorismo? O terrorismo é uma praga, é uma febre que veio para terrorizar uma certa população. Isso mesmo. Obrigado, pastor João Lino. Sheikh Nur, também indo às nossas questões prévias, como é que olha para o Alcorão, como é que olha para a Bíblia? Será que pode nos trazer aqui uma distinção entre esses dois livros sagrados e como é que olha para o terrorismo? Aqui existem dois assuntos ou três assuntos que entram no mesmo assunto que tem a ver com o terrorismo em Cabo Delgado. A primeira coisa é dizer que o Alcorão, como disse, pelo termo Al-Qur'ani, tem um significado islâmico que significa aquela que é leitura sagrada. Por outra palavra, escritura sagrada. Então, a Bíblia é um livro denominado Bíblia por causa do conjunto de livros que lá contém, né? Desde o Gênesis até o Apocalipse. E é um livro que regula, como disse o pastor, a fé dos cristãos. Isto é logo para introduzir.
Enquanto à questão do terrorismo, a primeira coisa que temos que colocar aqui separado, o terrorismo é um sistema ou um assunto político, não é um assunto religioso. A religião, não existe religião alguma no mundo que prega o terrorismo, porque ela não faz a questão, o fenômeno terrorismo assim, não tem ligação alguma com algum ensinamento religioso. Porque se isso fosse, teria acontecido em várias situações em que certo tipo de muçulmanos, né, ou certo tipo de crentes, tinham que se envolver em situações em que tinham que fazer isso como um pão de cada dia. Se for a ver lá mesmo em Cabo Delgado, as maiores vítimas, ou até no mundo atual, apesar das pessoas estarem a tentar imputar isso, as maiores vítimas até hoje do terrorismo são os próprios muçulmanos. Porque em Cabo Delgado, como sabe, que a maioria da população que está lá é muçulmana. A maioria da população que vive em Cabo Delgado, ela professa a religião muçulmana. E é a maior vítima desses atos terroristas. São pessoas que nesse preciso momento estão deslocadas. E ouvimos que também entraram na Ilha do Ibo. Ilha do Ibo é uma ilha que é de Cabo Delgado com maior número de muçulmanos que estão lá. Então, o terrorismo até hoje é um fenômeno que mais prejudica os próprios muçulmanos. São os muçulmanos que estão presos a nível do mundo, ok? São confundidos, quer dizer, basta ver alguém com barba vestido assim. Então, a primeira coisa é terrorista e coloca ele na cadeia. Quer viajar porque está vestido assim, é terrorista, coloca na cadeia. A maior vítima do terrorismo são os muçulmanos. Não podem ser muçulmanos fabricadores do terrorismo para eles vitimarem-se a eles próprios. Se a religião muçulmana tivesse criado o terrorismo, seria ela que estaria a se beneficiar mais do terrorismo. Mas, pelo contrário, se você ouve que alguém cometeu um atentado em algum lugar ou algum país, vai ver que o ataque que vai ser respondido são milhares de crianças muçulmanas que morrem, são milhares de muçulmanos que morrem, são pessoas que morrem, pessoas que são presas nos aeroportos, que são presas nas suas casas, que são presas nos seus locais de trabalho, simplesmente por serem muçulmanos. Sim. Então, sem querer interromper, nos últimos anos, algumas organizações e certos estudos apontaram que certos elementos do grupo terrorista que atua em Cabo Delgado primeiro tiveram uma formação a partir das escolas islâmicas. O que é que tem a dizer em torno disso? Será verdade? Isso aí não constitui verdade por duas razões, né? A primeira razão é que a escola islâmica já existe em Moçambique e a nível do mundo muito antes do fenômeno terrorismo existir politicamente, como se chama, né? Esse lado, porque todos aqui, alguns movimentos antes de libertação, aqui em Moçambique, antes tínhamos movimentos aqui que estavam a lutar pela independência, foram chamados terroristas, tem movimentos aí que são chamados também terroristas. Esse sistema de chamar tudo terrorismo, terrorismo, a escola islâmica, ela já existe muito antes. Então, se fosse que a escola islâmica colocasse esse assunto como se fosse base de ensino, estaria, como estava a dizer, nós, os maiores beneficiados, nós muçulmanos, seríamos os maiores beneficiados. Mas, pelo contrário, olha, por exemplo, os sequestros que estão a acontecer aqui na cidade do Maputo, desde que começaram até hoje, as maiores vítimas quais são? Muçulmanos. Nenhum cristão foi sequestrado. Nenhum outro que não seja foi sequestrado. Estamos a ver muçulmanos a serem carregados de qualquer maneira, serem extorquidos os seus bens, tudo. Se o muçulmano tivesse, antes da situação de Cabo Delgado, se tivesse alguma coisa a ver com o terrorismo, não estaria aqui uma situação em que os muçulmanos, por exemplo, teriam que ter pegado alguma arma ou alguma coisa. Mas estão aqui os muçulmanos, já vai anos e anos, a sofrerem sequestros aqui em Moçambique,
todo dia como se fosse em galinha. E quem é esse muçulmano terrorista, assim como está a dizer, que vem nos livros, que não consegue se proteger, que ainda está à espera das autoridades moçambicanas que façam algo sobre isso? Assunto de Cabo Delgado, olha, sim. Assunto entrando diretamente em Cabo Delgado. Como estava a dizer, os tais terroristas lá em Cabo Delgado estão a matar, como está a dizer, se entras na ilha do Ibo, se entras em Mucojo, se entras em Pangame, se entras naquela zona costeira toda, a de Cabo Delgado, quem está lá a maioria? São muçulmanos. A maior vítima que estão a morrer lá em Cabo Delgado são muçulmanos. Então, esses muçulmanos, afinal, criam a religião deles, vai criar o terrorismo para matar eles próprios. O terrorismo nunca foi islâmico. O terrorismo é ato político. Um. Dois. Aqui a situação em Moçambique, as pessoas começam a dizer que a escola de Cabo Delgado, vi aqui alguém no programa dizer que foi por causa das pessoas que foram estudar, não sei o quê. Nós tivemos aqui pessoas que já foram estudar desde o período da independência. Temos aqui o Sheikh Abdul Karim falecido, que foi presidente da CNE. Temos aqui o Sheikh. Temos aqui milhares que estão aqui, nunca tiveram esse assunto. E eles estão a fazer um trabalho aqui social e nunca falam dessa coisa, nunca pregam esse assunto de terrorismo. Agora, a coisa que tem que ficar clara para as pessoas, né? Que tem que ficar na mente de cada pessoa que está nos assistindo nesse momento, os primeiros a denunciar os movimentos estranhos em Cabo Delgado foram esses mesmos que foram estudar. Anunciaram as autoridades aqui, a falar que em Cabo Delgado estamos a ver que existem pessoas assim, andam dessa forma, vivem assim, andam assim. E as autoridades moçambicanas nunca deram por ela, deixaram assim. Foram os próprios que estão a dizer hoje, que estão a dizer que foram estudar, é que denunciaram as autoridades desde o princípio. Que não, aqui em Cabo Delgado, alguma coisa que nós estamos a ver, tem um grupo, tem uma coisa assim, esses não são nossos. Obrigado, Sheikh Nur. Passo agora para o pastor João Lino. Pastor, comentários também, como é que olha para o estudo ou para as organizações que apontaram que certos elementos do grupo terrorista que atua em Cabo Delgado primeiro tiveram uma formação a partir das escolas islâmicas? É comum também ouvirmos que os terroristas pertencem ao islamismo. O que é que pensa em torno disso, tendo em conta que é comum nós ouvirmos que o Alcorão é um livro do terrorismo? Eu acho que é um exagero das pessoas. Eu acho que estão tentando desviar a atenção. Quero começar a dizer isso porque, antes de, em 1498, quando o Vasco da Gama chegou aqui, antes dele chegar, já estavam aqui os árabes fazendo comércio com os moçambicanos. Aliás, o branco, quando chegou, já nos encontrou vestidos. De onde vinha essa roupa? Da Arábia. Nós fazíamos o comércio com os árabes. Esses árabes eram muçulmanos. A ilha de Moçambique foi construída por árabes. E estes eram muçulmanos. Então, todo este percurso que eles viveram, nunca fizeram este ato de terror. E, aliás, em específico, a zona de Cabo Delgado, eu sou pastor, quando se fala em termos de índice do cristianismo, da evolução do cristianismo, é uma província maioritariamente islâmica. Então, significa que se os próprios muçulmanos fizessem isso, então significa que eles estariam contra a própria população ou a própria doutrina que eles difundem. Não estou a dizer que não haja pessoas muçulmanas envolvidas, mas não é por todo o Islão que está a cometer isso. Aliás, o Islão também é uma religião da paz. Não vim defender o Islão aqui, mas estou dizendo que, em princípio, a questão de Cabo Delgado, há pessoas, há muçulmanos envolvidos no terrorismo? Há. Mas não é a religião islâmica. Há muçulmanos. Sim, porque eles falam ali nos seus vídeos e tudo mais, eles professam. Sabemos que há alas no islamismo. Mas não quer dizer que são todos. Quer dizer, é a religião islâmica que abriu espaço para esta questão. Porque há pessoas radicais.
igual ao no cristianismo que temos os radicais. Então, é um grupo radical que está a cometer estas atrocidades. Não é o Alcorão que disse para eles fazerem. Mas se diz que o Alcorão é um livro de guerra, não estariam a seguir o que está escrito dentro do Alcorão? Não. O Alcorão é um livro de paz também. A maior parte das pessoas que são verdadeiros muçulmanos são pessoas de paz. Não é verdade que o Alcorão é um livro de guerra. Falta o que acontece? As pessoas não estudam sobre a religião. É aquela questão de, por exemplo, ninguém conhece melhor a minha casa, senão eu que vivo nela. Então, quando a pessoa vem de fora, é fácil de julgar pela capa. Nós temos pessoas a conviver com elas. Há quantos anos temos a comunidade muçulmana aqui, por exemplo, em Maputo? Há muitos anos. Por que é que não estamos a ver esses ataques? Há zonas que está havendo ataques entre cristãos e muçulmanos. Porque é por causa da linha. Quando formos avançar, eu vou falar sobre estes ramos do que existem no islamismo. Existem 4 ramos. Então, esses outros últimos ramos é que causam este problema que vai criando. Vai parecer que todo o Islão está podre, todo o Islão é um problema, mas não é todo o Islão. Algumas pessoas radicais que escondem-se do Islão cometem esses atos. Então, há pessoas, sim, que estão por detrás de tudo isso, mas também há uma questão que o Sheikh Nur disse aqui. Há questões políticas que estão a usar este grupo radical para poderem difundir os seus planos aqui, para inviabilizar o progresso em Cabo Delgado. Veja, o Islão pode até ser perigoso, até certo modo, quando ele é interpretado na letra e não no espírito. Porque se você deixa de seguir o Islão como religião, automaticamente você vai se interessar com livros que têm a ver, aliás, com suras que têm a ver com matança. Mas se você olhar para o Islão como religião, você vai ser uma pessoa de paz. Porque ensina-se paz no Islão. Então, dentro do Alcorão, há paz. Podemos seguir, podemos... Se eu fosse muçulmano, seguiria. Mas não sou. Nem tudo está podre aqui. E na Bíblia? Igual, veja que eu estava a trazer menção. Pode-se afirmar que a Bíblia ou o Alcorão são livros idênticos. Esses livros de fé, de conduta e fé, não têm problemas. O problema está no homem. Os dois livros levam à salvação. Não, aqui são manuais de fé e conduta. Há um maior erro. Os dois livros, Alcorão e a Bíblia, levam à salvação. Está a haver uma mistura de temas aqui. Não é uma mistura. Uma coisa é salvação. Outra coisa é sobre guerra. Salvação é um assunto. Guerra é outro assunto. Vamos entrar para a questão de salvação. Na questão de crença, eu, cristão, creio que quem pode trazer a salvação é o Senhor Jesus, como Senhor e Salvador da minha vida. Só Jesus pode trazer a salvação. Este já é um aspecto peculiar. Aí, quando nós começamos a estudar dentro das religiões, já vamos começar a encontrar dogmas ou ensinos que podem nos levar ou para o inferno ou para a salvação. Nós estamos a falar disso nessa primeira fase. Estamos a falar de Cabo Delgado. Então, ainda não é salvação aqui. Eu vou dar exemplo. Os católicos, ou a Igreja Católica Romana, dirigiu uma questão que nós chamamos de... Eles chamaram cruzadas, uma incursão chamada cruzada. As cruzadas mataram milhares de muçulmanos, mataram milhares de judeus. Mas usaram o quê? Não está escrito na Bíblia que os cristãos devem perseguir pessoas. Mas uma parte, movidos por interesses políticos, porque queriam o quê? Queriam usurpar Jerusalém. O plano católico era ocupar Jerusalém como seu centro. Por isso que em 67 destruíram o templo ali e construíram o templo católico, que mais tarde foi destruído também com o Império Otomano e os muçulmanos ocuparam o templo deles. Quer dizer, estou querendo trazer o contexto aqui. Tanto os muçulmanos como os católicos, todos esses dois grupos foram movidos por interesses políticos, não religiosos. Então, a religião em si não é problema. O problema é o que o homem faz por detrás disso. Então, não há nenhum problema. Posso deixar o cristianismo
e seguir o islamismo. Vou, mesmo assim, terei a salvação. Não há nenhum problema. Não, não, não é isso que eu disse. Eu estava a explicar elas como correntes religiosas. Elas como correntes religiosas. Não tem nenhum problema. Mesmo o budismo é boa coisa para seguir como corrente religiosa. O islão é boa coisa para seguir. O cristianismo é boa coisa para... O hinduísmo, como correntes religiosas. Ainda não falamos do contexto, salvação que leva para a eternidade. Ainda não estamos nisso. Obrigado, pastor João Lino. Sheikh, o pastor afirmou que ou a Bíblia ou o Alcorão são bons livros. Podemos seguir os livros, não há nenhum problema. Por que ultimamente nós ouvimos até dos líderes espirituais afirmarem que o Alcorão é que incentiva, é que motiva as pessoas a fazerem parte do terrorismo, etc.? Em outras palavras, por que muitos afirmam que o Alcorão é um livro de guerra e não um livro de paz? É pela primeira vez que eu ouço de um líder espiritual a falar que o Alcorão, na verdade, é um livro de paz. Não é um livro de guerra. Chega. É pela primeira vez que estás com alguém que conhece a história. Que conhece a história da Igreja Católica. Ele falou muito bem que o que a Igreja Católica, por exemplo, fez contra os judeus, contra os muçulmanos, né? Movidos com esse espírito de interpretação da lei. Houve aquilo que nós chamamos da Inquisição. A Inquisição punia pessoas queimar vivas, né? Era a Igreja Católica que estava a fazer isso. Era um tipo de tortura, perseguição aos judeus. Existiram imperadores, né, romanos, que obrigavam os judeus a comerem carne de porco e os matavam, se caso negassem. Assim como, quiseram, muita coisa que a primeira igreja que nós estamos a ver aqui, se os cristãos não lêem a história, né, sempre vão puxar a sardinha para um lado e ignorar aquilo que é o contexto histórico. E ele bem trouxe aquilo que é o contexto histórico da própria coisa, a Guerra Santa, que foi chamada Guerra Santa, a Guerra dos Sete Dias, as cruzadas, isso tudo. Então, o que é mais importante não é as pessoas que dizem que é isso, ou é aquele livro X, aquela coisa toda. Vamos lá olhar o contexto de Cabo Delgado. E eu já estive lá em algum momento, nas zonas onde acontecem essas situações. Já estive lá depois do ciclone. E vi que eram zonas que pessoas onde viviam sem condições mínimas. Ok? A pobreza lá era extrema. Pessoas que tinham chinelos separados, chinelos antigos. Pessoas que tinham dificuldade de encontrar uma refeição diária. E de um dia para o outro, sabe o que é conseguir encontrar uma arma nesse país? Não uma pistola. Sabe o que é construir uma arma? Sabe quanto é que custa uma arma? Para duas pessoas só. Quanto é que custa comprar 100 armas? Quanto custa comprar 200 armas? E onde se compra isso? Quer dizer, do nada, aquela gente lá que não tem acesso a um hospital digno, não tem acesso à comida, não tem, vive numa pobreza extrema. Ali mesmo em Mucojo, ali mesmo em Pangani, Palma, pessoas que vivem da pesca e a agricultura. E de um lado apanham dinheiro, já conseguem meter arma de guerra aqui dentro. O que significa? Existe algum moçambicano que você acha que tem essa capacidade dentro deste país, que tem a capacidade de comprar arma, passando de onde? Onde que ele conhece, onde é que aqui vende-se arma, aqui vende-se granada, para fazer frente a um Estado, que se chama Moçambique, fazer frente a uma nação. Acha que é uma pessoa que sai do nada, são 5 muçulmanos de Cabo Delgado, 10 muçulmanos que tem a capacidade de fazer isso, na sua perspectiva como moçambicano? E você que está nos assistir como moçambicano, acha que aquela população de Cabo Delgado que vive de pesca, né, para viver assim, para comer, é agricultura e não tem equipamento, nem máquina, né, é enxada. Do nada já conseguem dinheiro para comprar granada,
para comprar armas de guerra e tudo, e fazer frente a um Estado moçambicano. Onde é que já se viu isso? Qualquer moçambicano sabe sobre isso? Algum? Nós aqui em Moçambique, se você for a ver a convivência entre as religiões aqui em Moçambique, é uma convivência pacífica. Encontras aqui, nos arredores da cidade de Maputo, aqui uma mesquita, aqui uma igreja. Pessoas entrando, aqui tem água, dando água a esses aqui. Aqui em Moçambique encontras isso, do Rovuma ao Maputo. Encontras aqui em Moçambique um cristão que tem pai, ou que tem irmão, ou que tem família muçulmana. Aqui em Moçambique, um muçulmano tem um irmão, tem um tio, do Rovuma ao Maputo. O cristão e o muçulmano aqui não são pessoas que apareceram do nada do céu. São pessoas que nasceram aqui nesse país e nas famílias tem pessoas que seguem o cristianismo, outros que seguem a mesma família. Se perguntarmos aí, tem quem tem irmão muçulmano, irmã muçulmana? Quem tem irmão cristão sendo muçulmano? Então, a situação Alcorão, que nós estamos a viver em Cabo Delgado... E o Alcorão, o que, não, que diz? Se o Alcorão em tivesse... em torno do terrorismo? Se o Alcorão tivesse... O terrorismo não é uma coisa religiosa, como disse. É um assunto político. O terrorismo, se você for a ver... Por exemplo, nós podemos dizer o seguinte. A invasão do Iraque. O bombardeamento que era feito lá... Encontrou-se artifícios de guerra, está lá escrito um presente do Senhor. Um presente do Senhor, Jesus, está lá escrito. Uma granada para lá, bum. Quer dizer, nós vamos dizer, por exemplo, que é Jesus que mandou aquelas pessoas quando colocassem as bombas nas casas dos iraquianos, nas casas dos... destruindo a Síria, destruindo aquilo tudo, com o nome lá escrito. Vamos dizer quem que está a fazer isso. Se nós começarmos a colocar que são cristãos a fazer isso, ou são muçulmanos que estão a colocar um presente do Senhor Jesus, quem está a invadir lá? É muçulmano? Não. Então, a questão de Cabo Delgado tem que olhar que Cabo Delgado já existe muito antes de nós sabermos o que é terrorismo. E depois dos recursos que foram descobertos lá, recursos de gás e petróleo, essas coisas todas, cria-se uma bagunça lá. Alguém que tem interesses lá, aquela gente que está lá a aparecer aqui, não são moçambicanos. Aqueles ali não são um pessoal moçambicano aqui. Vamos lá, para uma manifestação só, como você vê, uma manifestação, uma greve só. Em 3 dias vamos fazer greve de não sei o quê. Moçambicano é medroso, tem medo. Moçambicano não tem aquela coragem. Moçambicano, estou a falar moçambicano independentemente. Se ele é cristão, ou é muçulmano, ou o que for, se é moçambicano aqui, não tem coragem de enfrentar aquilo, fazer aquelas coisas ali. Moçambicano que é moçambicano. Agora, alguém coloca aquele espaço todo, daquela forma toda, tirando as pessoas para ele comer o que ele quer ali. São recursos. A guerra ali, não é porque... Islam, a guerra ali é aquele negócio que está lá. Aquelas pessoas querem roubar as coisas, tirarem as coisas de Moçambique, sem pagar nada, provavelmente. Quando há aquela situação, eles entram, veja as imagens que estão lá. As mesmas pessoas, as primeiras imagens dos tais que estão em Cabo Delgado de terroristas, estão com as imagens que estão a nos mostrar, estão a cavar, estão a tirar coisas, estão a levar para onde? Tiram, afugentam as pessoas, né? Criam aquele pânico todo para as pessoas saírem das suas zonas onde têm esses tais recursos e eles ficam lá a fazer o quê? Comer o quê? Começam a cavar, tirar aquelas coisas e começam a vender para os outros, talvez, que a gente nem sabe e, no fim, quem paga a culpa? É aquele mesmo povo de Cabo Delgado que está a sofrer por ser muçulmano, está a sofrer por ser de Cabo Delgado e por ser muçulmano. Obrigado, Sheikh Nur. Iremos abrir as nossas linhas para ouvirmos outras opiniões relativamente ao nosso tema de hoje, que é o terrorismo em Cabo Delgado. O que é que a Bíblia
tem a dizer, também o que o Alcorão tem a dizer em torno deste assunto. Passo agora para o pastor João Lino. Pastor, comentar em torno dos pontos levantados pelo Sheikh Nur também. O que é que a Bíblia nos diz sobre terrorismo? O que é que a Bíblia ela nos ensina sobre o terrorismo? Nós somos cristãos e na qualidade de cristãos, Jesus diz o quê? Abençoai aos que te maldizem, não é? E Jesus nos ensina a conviver até com os nossos inimigos. Então, em princípio, a princípio, nós encontramos princípios de paz. E ele diz: a minha paz vos dou, e não vos dou como o mundo dá. Então, se o cristianismo é uma religião de paz, então nós, logo a priori, não podemos ser terroristas. Então, nós, como crentes, repudiamos o terrorismo, mas não só, nós oramos para que Deus possa cessar este combate. A Bíblia nos fala aqui no livro de Neemias, que Neemias, quando recebeu relatos, capítulo 1, de que em Israel tinham queimado as portas e tudo estava desolado, de qualquer maneira, fendido o muro. Ele fez o quê? Entrou em oração. Ele começou a falar com Deus. A Bíblia nos recomenda a fazermos o mesmo. Nós, como cristãos. Pense para segurar o seu feito de pensamento, homem de Deus. Temos primeiro telespectador em linha. Está sim, boa tarde. Boa tarde. Sim, com quem temos o prazer de falar e de onde acompanha o nosso diálogo de hoje? Sim, Mael Matinho. Sim, e Luís, pode deixar a sua opinião em torno do nosso tema de hoje? Sim, acerca do tema de hoje, dá para entender que os homens que estão ali são homens preparados para esse diálogo, porque o que está acontecendo, de facto, é um tanto delicado. Tem a ver com questões políticas, que, para mim, diríamos que essas coisas de religião, não religião, não entram aí. São questões políticas mesmo. E grande abraço para ti, Nathan. Então, a religião não entra neste assunto. Não, nesse assunto a religião não entra. A religião foi usada como capa. Sim. Foi usada como capa. Os políticos usam a religião para tapar os interesses obscuros que ele tem lá em Cabo Delgado. Porque, para vejamos, se são os muçulmanos, por que matam os muçulmanos e não matam como é que é, esses cristãos? Porque ali já não podem. Obrigado, Lúcio. Ficou aqui o essencial em torno do nosso tema de hoje. Volto com o pastor João Lino. Homem de Deus, dando continuidade ao seu fio do pensamento. Eu estava a dizer que o cristianismo é centrado na paz. É centrado na misericórdia. Por isso que nós, se for já ver, em todos os cristãos, colocaram nos seus status, colocaram, oremos por Cabo Delgado. Nós nos solidarizamos, nós choramos. A Bíblia nos ensina a chorar com os que choram. Então, e não a combater os que estão passando mal. Podíamos fazer chacota, podíamos falar mal. Não, nós, pelo contrário, estamos preocupados. Queremos que Deus nos traga a resolução deste conflito aonde em Cabo Delgado. Nós temos orado. Agora, gostava de mencionar alguns pontos ligados a isto aqui, em particular. Tivemos algumas pessoas que voltaram de Cabo Delgado, não é? Algumas informações que nós recebemos é que algumas pessoas eram, por exemplo, haviam pastores, padres que tinham igrejas lá, não é? E estes padres foram perseguidos em Cabo Delgado. Então, se são os muçulmanos que estão a criar problema, então por que que perseguiram padres? Se são os muçulmanos que estão criando problema, por que que perseguiram cristãos em Cabo Delgado? Estou a falar das autoridades, né? Perseguiram essas pessoas. Até algumas pessoas tiveram seus bens confiscados, a dizerem que podem serem suspeitas de estarem a financiar terroristas, mas não eram muçulmanos. Eram só religiosos, cristãos, ou evangélicos, ou outro rumo aqui. Foram conotados também como se estivessem a dar algum contributo para Cabo Delgado. Então, logo você começa a entender que há alguma coisa que não está bem em relação a este assunto.
Não vim defender o Islã aqui, vim dizer a verdade. Nós, como crentes, a Bíblia nos ensina a pautarmos pela verdade. E eu acho que é o que estamos a fazer juntos aqui com o Sheikh Nuh, concernente a Cabo Delgado. Quando falarmos de religião, diferente, cada um vai defender sua tese. Mas concernente ao assunto e à alusão, temos que ser francos, verdadeiros, para dizer que não tem nada de religiosidade aqui. Se você for a perceber, narram nos primeiros relatos que a maior parte dessas pessoas que estão a revoltar, alguns foram retirados dos garimpos que estavam ali a fazer os seus garimpos. Foram ter escorraçados de qualquer maneira e apropriaram as suas terras, apropriaram as suas minas. Mas aqui o alto não se levanta isso. Por quê? Porque o maior interesse são os recursos. Esta narrativa não é trazida, é trazida a narrativa religiosa, porque sabem que os religiosos são pacíficos. Então, os religiosos vão aceitar tudo na calma e só vão orar. Mas não é verdade que sejam eles a fazerem isso. Vamos pensar juntos. Se Cabo Delgado é uma das províncias pobres, principalmente aquelas zonas afetadas, vamos pensar na lógica do Sheikh Nuh. Onde é que comprariam uma arma? E aquelas armas que estão sendo mostradas ali, não é uma arma qualquer. Se uma KPM, um policial, mesmo entrando em reforma, não pode comprar. Agora imagina um M16. Então, não há ninguém em Cabo Delgado que estaria em condições de comprar armas para automatar-se. Percebe-se que essa desestruturação das estruturas é de pessoas que foram... Há alguém que está financiando, alguém poderoso. Há pessoas poderosas por detrás disso. Uhum. E não tem nada a ver com a religião. Obrigado, nem pastor, com a Bíblia. João Lino, passo agora para o Sheikh Nuh. Sheikh, temos aqui um comentário de insistência de Michael Tonkel. Maçango, por que é que os terroristas invocam o nome de Allah para detonar bombas? Depende da situação. Não conheço algum momento, alguma coisa que tenha a ver com isso dentro da religião, né? Porque o ensino religioso aqui em Moçambique é antigo, como sabe, né? Nossos avós, Musa Bimbiki, Farlahi, são pessoas que foram apanhados. Nós lemos a história desses homens aqui na quinta classe, quarta classe, já ouviu falar de Musa Quanto, já ouviu falar de Farlahi, já ouviu falar de Musa Bimbiki. Todos esses eram muçulmanos, viviam aqui dentro de Moçambique, né, no norte. E eles nunca ensinaram o seu povo aqui, desde o início, que tem que colocar uma bomba colocando o nome de Allah, aquela coisa toda. A primeira coisa que tem que se colocar aí, né, falando daquilo que é religioso, o suicídio em si é algo proibido dentro da religião. Uhum. O suicídio para tirar tua própria vida ou para tirar vida de pessoas inocentes. Isso aí é proibido dentro da religião. É proibido dentro da religião criar susto a uma pessoa que está desatenta. Vamos supor aquela coisa de você vir fazer para alguém. Hey, simplesmente essa ação, criar susto a alguém, né, que está desatento, já é proibido dentro da religião. É proibido dentro da religião. Peço para segurar o seu fim de pensamento, Sheikh. Temos um outro telespectador em linha. Está sim, boa tarde. Com quem temos o prazer de conversar e de onde acompanha o nosso diálogo de hoje? Boa tarde. Aqui fala António de Inhambane, distrito de Sangamo. E Luís, qual é a sua opinião relativamente ao nosso tema de hoje? O tema é muito pertinente e o tema é muito benéfico para podermos observar a nossa realidade. Sim. É assim, enquanto os nossos dirigentes usam esconde-esconde, nós vamos nos martelar. Segunda coisa, enquanto nós procedemos essa parte de religiões, seja católica, seja assembleia, seja islão, não nos unimos
a guerra cada vez mais vamos apontar-nos por dedos. Ora, nós vejamos, é só ver, vamos nos elucidar um pouco por causa das eleições. Essas eleições, é cristão que está a ser crucificado, mas os nossos dirigentes bem sabem por que aquele fulano forjou as eleições. Aqueles, eles estão a pôr roupa do Islão. Isso não é Islão aquilo. Aquele não são muçulmanos. Eu não sou muçulmano, sou cristão, mas para bem saber, não há nenhuma religião que dá benção à matança, não. Obrigado. Não há nenhuma religião que pode dar autoridade de que matar é bem-vindo, até exibir aquilo aí. Aquilo é esconde-esconde, mano. O que significa esconde-esconde? O que é que quer dizer com esconde-esconde? Esconde-esconde quer dizer que os nossos dirigentes sabem de quem são aqueles. Os nossos chefes bem sabem. Né? Não estou a ouvir. Obrigado, Ilux. Ficou aqui o essencial em torno do nosso tema de hoje. Volto com o Sheikh Nur. Sheikh Nur, dando continuidade ao seu fio de pensamento. É assim, eu queria deixar claro alguma coisa aqui que as pessoas podem confundir, até os pastores podem confundir. Alguns pastores desatentos também podem vir a cometer um grande erro, como já vimos aqui várias vezes. A biografia do profeta Muhammad, ele viveu 13 anos em Mecca. 13 anos que ele viveu em Mecca, ele viveu no meio de um povo idólatra, chamado Quraysh, que era o povo de Mecca. Era o povo idólatra e ele ia combatendo a idolatria no seu povo. E assim ele foi perseguido. Esses são 13 anos. A vida dele, de mensagem dele, são 23 anos. São 13 em Mecca, onde ele foi perseguido. Seus seguidores foram mortos, aqueles que abraçavam o Islã e abandonavam a religião da idolatria, que era dos Quraishes, era uma religião tribal dos Quraishes, e ele vai para Medina. Em Medina, o povo de Medina, que lhe recebeu, tem uma curiosidade, lá em Medina viviam judeus e viviam cristãos. Esse é algo que tem que, talvez alguns pastores não sabem disso. Em Medina se estabelece a primeira ou o primeiro estado que seja muçulmano. Já havia uma constituição, já havia alguma coisa. Os perseguidores, quando viram que ele já havia se estabelecido, continuaram a pilhar aquilo que tinha ficado em Mecca, criar boicote para que todos que tentavam entrar em Medina. O quê? Para fazer com que ele não crescesse. Isso é uma coisa que as pessoas têm que ouvir, pelo menos os pastores em especial. E a partir daí, eles já começam a fazer uma... Quer dizer, aqueles povos de Quraysh começam a unir todas as tribos Quraishes para irem atacar a cidade de Medina. Por favor, pastor, ouvir. Esses pastores, esses que estão a escrever aí com o Alcorão, não sei o que. Por favor, ouvir isso, ok? As tribos que estavam em Mecca, quando viram que eles já têm um estado, já têm uma cidade de Medina, a partir daí eles se unem para lutarem contra ele, para irem invadir a cidade. Na cidade de Medina ficou 10 anos. Lá tinham crianças, tinham mulheres, tinham não sei o quê. Então, a partir dali, ele recebe uma ordem, são esses versículos que as pessoas estão, para defender a cidade. A primeira batalha que aconteceu aqui, a primeira batalha, foi a batalha de Badr. Badr é centenas, vamos lá dizer, é centenas da cidade de Medina. Os inimigos é que vieram, estava a defender a sua cidade, ouvir aqui esses pastores não começarem a vir aqui como esses outros. As batalhas que ele teve foi para defender o seu território e sua cidade.
os versículos que estão a ser lidos aqui fora do contexto, porque existiam judeus lá. Existiam judeus da tribo Banu Kainuká, existiam judeus da tribo Bunadir, eram judeus, não foram mortos aqui. Existiam cristãos ortodoxos da igreja da Síria que viviam em Medina. Não foram mortos aqui. A luta, o combate, por isso que o Islã lá chamou adeptos do livro, foram contra os incrédulos que queriam lutar contra ele, para ele não crescer. Até que ele conseguiu até conquistar a cidade de Meca. Ok? Então, todo versículo que você encontra aqui, que fala sobre este assunto, existem três pessoas podemos colocar dentro da religião, dentro do Alcorão. Existem inimigos que não acreditam na tua religião, ok? E te combatem pela tua religião. Existe inimigo, número dois, que não acredita na tua religião, mas aceita, apoia o outro que te combate pela religião. É um apoiante. Ele não mostra, não vai à frente, mas ele apoia. E o terceiro é o inimigo que não aceita a tua religião e não te combate pela tua religião e que quer ver contigo, respeita a tua fé e respeita a tua religião. Ele tem a religião dele. Esses são pessoas diferentes dentro do Alcorão. A guerra lá que está lá é contra os primeiros que as pessoas estão a ler lá. Existiam lá pessoas, cristãs, não coisas, não, que não tinham nada a ver com Muhammad, com a religião dele, e diziam, epa, brado, nós vamos viver em paz. E isso foi, aconteceu, viveu-se em paz. Agora, aqueles que faziam guerra contra ele, declararam que não queriam que ele crescesse, ok? Religiosamente, ele fez a guerra contra ele para se defender. Esta é a primeira coisa, queria deixar claro. Para os pastores em especial, quando forem vir falar as coisas dessa, pelo menos contextualizar os versículos, saberem a história dos versículos, ok? A outra coisa que é importante, dentro da religião, estou a falar dentro da religião, dentro daqueles que estão em Cabo Delgado, islamicamente, o que é que o Alcorão diz, o que eles são? Vamos voltar com esse ponto, Sheikh. Nós vamos passar agora para o pastor João Lino. Pastor, tendo em conta que a igreja tem um lado social, o que a igreja tem feito em torno do terrorismo em Cabo Delgado? Por enquanto, está fazendo a coisa essencial, que é orar, porque você sabe, o governo proíbe as entradas. Você sabe que as entradas são condicionadas, acho que o Sheikh Nur sabe disso, todos nós sabemos. As entradas em Cabo Delgado são condicionadas, há uma vasculha e tudo mais. E se você querer dizer que está a ir apoiar o povo, podem substanciar, ou seja, conotarem que você está a ir apoiar os terroristas. Então, tudo o que você pode fazer é orar neste momento. E uma ação social direcionada. E se também enviar dinheiro via empresa, ok, saber-se que vai a Cabo Delgado, vão dizer que está a financiar o terrorista. Então, é muito complicado no momento em que estamos a falar, você dar um apoio direto aos irmãos em Cabo Delgado, senão oração. Porque tudo pode ser conectado. Mas estão a morrer pessoas, pastor. Por isso estamos a orar, estamos chorando. Mas Deus está intervindo. Não lembra que houve um tempo que tinha parado? Você acha que Deus não está vendo esta situação? Olha, pastor, acha que a solução desse terrorismo é a oração? Sim, primeiro porque, olha, a oração resolve tudo. A rainha Elizabeth, a falecida, disse que, ela perguntaram a ela o que ela mais temia. Ela disse que temia um crente que ora. Não tinha medo das ogivas, da Rússia e tudo mais, mas temia a um crente que ora. Então, a oração é mais poderosa que qualquer ogiva nuclear que pode se criar. Porque quando nós falamos, se eu já não posso responder, aquele que está lá em cima é mais poderoso para agir. Professor, eu não estou a duvidar do poder de Deus. Está-se a orar, mas as pessoas estão a morrer. E Deus também está a trazer a solução sobre isso. Qual é a solução? Esta questão, por exemplo, o presidente da África do Sul falou estes dias,
a dizer que há uma questão, eu não quero mexer muito, mas há uma questão política, vou dizer só isso, que envolve uma questão política em relação a este assunto. Tem muitas coisas que estão a vir à tona, não quero criar problemas, não quero sair depois enquanto encontrar uma Indra lá fora. Vamos deixar isso. Então, vamos continuar o que estou a dizer. Mas muitas coisas estão sendo reveladas em relação a Cabo Delgado. E onde se quer revelar, Deus não vai deixar que as coisas fiquem assim. Por exemplo, essas fotos que estamos a saber, você não viu um membro grande a dizer que não existe isso, era divulgação mentirosa. Mas agora ele já reconhece que há este. Quer dizer, sempre vão querer esconder, mas a oração de alguém vai permitir que todos tenhamos o acesso da informação em tempo recorde e também haver uma pronta resposta. Tanto que a ação da polícia ou dos militares foi redobrada estes dias. Houve uma movimentação diferenciada, não só do Ruanda, como também das nossas forças, mas também do SANIM. Há uma ação que está a acontecer. Então é esse Deus que está permitindo com que esses tenham dor de cabeça, porque nós estamos a lhes dar paz com este assunto. Então Deus está agindo. Da forma dele, há pessoas que já foram livradas de várias. Olha, do jeito como estes manos estão armados, a catástrofe seria maior. Mas há uma mão de Deus no meio de tudo isso. Não podemos negar a isso. Há um ato de Deus nisso. Deus está intervindo em relação a Cabo Delgado. Deus está agindo. E de uma forma poderosa. Eles. Segundo, eu quero contar um episódio, se me permitir. Por exemplo, ouviu-se que havia problema de Cabo Delgado. O povo saiu, não sei se está lembrado, outros foram até dados terrenos em Nampula e outros sítios. O povo fugiu, né? Quando a guerra acabou, o que o povo fez? Voltou para seu lugar. E de novo. Depois havia, parecia que estava tudo controlado, de novo começa a guerra. Qual é o plano? O povo vai fugir para onde novamente? Para Nampula, outros sítios. Qual é a intenção? Viu uma coisa estranha acontecer em 2021 e aconteceu também em 2022. Enquanto o povo saía, havia pessoas que estavam implantando marcos, estavam colocando aquilo que chamamos de, acho que quem já foi para Cabo Delgado sabe disso, com vedações. Estavam a vedar terrenos de quem? Está a perceber? Não quero avançar muito sobre esse assunto, mas há muita coisa que não está bem explícita e explicada sobre Cabo Delgado. Mas o quê? Por que está a parecer que não está a parar isso? É porque o povo volta, porque o povo quer voltar para seu lugar. Parece que o povo dele é cabeça dura, porque na mente de algumas pessoas queriam que com essa guerra o povo fosse de vez. Mas o povo quer voltar porque é sua terra lá. E quanto mais o povo voltar, vai parecer que está a voltar de novo surto. Por quê? Porque eles acham que podem ter um plano definitivo de eliminar o povo. Mas o povo é cabeça dura, porque quer voltar para... Se você sai de um lugar confortável, você pescava, você fazia o quê? Vão te dar só um terreno, um lugar onde você não tem como desarrascar. Como que você vai fazer quando saber que o teu lugar já está inseguro? Vai voltar para casa, onde tua vida estava ali. A questão aqui dos tumultos voltarem a ocorrer é por causa disso. Não tem outra coisa, é que aquelas terras daquele povo ali é muito ricas, aquelas terras. E querem aquelas terras, não é, a luta não é outra coisa aqui. Não é porque o terrorismo está tão forte, não. Querem as terras do povo. Obrigado, pastor João Lino. Vamos voltar com as nossas linhas. Vamos abrir as linhas para ouvirmos outras opiniões em torno do nosso tema 2. Muito obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da DSTV, GoTV, TV Cabo e também através da Star Times. E depois vamos passar para o nosso outro ponto, que é a Bíblia e o Alcorão. Vamos passar para o nosso segundo tema, que é a Bíblia e o Alcorão. Temos aqui alguns comentários na nossa página do Facebook. Temos um comentário do Salimo Issa, que diz que está ligado. Temos aqui o comentário do Edson de Souza, que diz: Bíblia e Alcorão são livros menos indicados para falar sobre mortes. Esses livros estão cheios de matanças, ordenados pelo próprio Deus dos livros. Temos aqui um outro comentário da Ana Simone.
Obrigado, Ana Simone. Obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Antes de passar para o Sheik, temos outro telespectador em linha, está sim. Boa tarde, com quem temos o prazer de falar? De onde acompanha o nosso diálogo de hoje? Boa tarde. Sim. Aqui fala com o Amido Gonçalves. Sim, Luz, de onde acompanha o nosso programa? Pemba Cidade. Sim, pode colocar a sua opinião relativamente ao nosso tema de hoje? Em verdade, não tenho muito a comentar em torno do tema, mas queria discordar um pouco com o pastor em torno do acesso à cidade. A igreja, em vez de só orar, pode juntar material, manda vir para Pemba. Tem várias organizações que vão receber e vão fazer a distribuição. A oração é importante, sim, não vamos negar, mas uma ação mais humana de aproximar a população aqui, sentir. Hoje, por exemplo, temos mais de 20 mil pessoas na sede de Errati. Errati, facilmente. Em Nampula, facilmente eles podem chegar. Então, ninguém vai ser vasculhado. Não existe nenhuma brigada de vasculha. Não existe. É? Isto é mentira. Uhum. Quer vir para Pemba para vir entregar material, vem. É? Quer ir para qualquer sítio. Apenas vai apanhar uma escolta militar e vai acompanhar para o local. Para chegar ao local em segurança. E não haverá nenhuma vasculha. A única coisa, talvez, é fazer um documento por escrito, comunicar à administração que a igreja tal, vir distribuir. Primeiro, se identificar, porque estamos em tempos de tumulto, ninguém sabe quem é. Então, quando quiser vir, faça uma carta escrita, apresente a nós, e pronto. Obrigado, Luís. Ficou aqui o essencial em torno do nosso primeiro tema. Agora vamos passar para o segundo e último tema, que é a Bíblia e o Alcorão. Sheik, podemos encerrar as nossas linhas. Sheik e o pastor João Lino, passaremos agora para o nosso segundo e último tema, que é a Bíblia e o Alcorão. Começo com o pastor João Lino. Oh, meu Deus, iniciamos o nosso diálogo com a situação de Cabo Delgado, onde falamos do terrorismo. Eis a questão. Qual é o livro sagrado que pode levar a humanidade à salvação? É a Bíblia ou é o Alcorão? A salvação da humanidade. Muito bem. Vamos deixar claros uma coisa. Quando se trata de crença, tem que se evitar confundir crenças com políticas. Crenças não são políticas. E crenças não têm fórmulas matemáticas. Agora, Deus apresentou-nos o plano de salvação em seu Filho Jesus. Então, não trata-se do livro, trata-se do meio de salvação. Jesus é a salvação. Jesus é a salvação. É a salvação. Por exemplo, no Alcorão nós encontramos o profeta Muhammad. Okay. O profeta Muhammad não é a salvação? Ele é profeta. Profeta não é salvação. Temos o profeta Isaías, temos o profeta Jeremias. Ele é um dos profetas. Não estou menosprezando, mas não é a salvação. Então, quem está na categoria de profeta é profeta. Faz um trabalho religioso, fez, mas não é a salvação. Então, a única salvação é de Cristo. É que não Jesus. Há salvações, há uma salvação. É de Jesus, vem Sim. de Jesus. Jesus, o Filho de Deus, ele é que nos traz a salvação da humanidade. E as pessoas que seguem o Alcorão, que seguem o profeta Muhammad, não serão salvas? Acho que são perguntas erradas, estão sendo feitas aqui. As pessoas que seguem o profeta Muhammad, os muçulmanos não vão alcançar a salvação? Eu estou a voltar a dizer, são perguntas... Não é uma pergunta errada, Sheik, é uma questão legítima. É só responder sim ou não. Nas questões
temos que ter cuidado de dizer isso. Eu voltei a dizer, o único meio de salvação é Jesus. Então, não é... Quando você condiciona a resposta para dizer pastor, A, B, C, D, pastor, é que mesmo sim, eu, já, pastor... Sim, já ficou a resposta. Tá já bem, ficou a resposta dessa questão. Sim. Sim. Eu sou pastor, questão, eu não sou a salvação. A questão é a seguinte. As pessoas que sim. seguem o Alcorão, que seguem o profeta Muhammad, serão salvas. Pessoas que seguem a mim podem não ser salvas. Não sou eu a salvação. As pessoas que seguem o profeta Muhammad serão salvas. Essa é a questão. A questão não... Podem seguir o líder que quiser, mas a quem crê como Senhor e Salvador. O problema não é liderança. O problema é em quem eles têm como Senhor e Salvador da sua vida. Vou colocar a questão de uma, de uma outra forma, de uma forma simples. Quem está dentro do... Okay. Entre seguir o cristianismo e islamismo, onde nós podemos alcançar a salvação? Nenhuma teologia, nenhuma crença leva a Deus. O único caminho, ele disse, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Então, seguirmos os padrões de fé é para nos guiarmos na conduta e moral. Mas a única salvação que nós temos é Jesus. Mas acho que eu não estou a... Não estou você a... foi claro, só estou querendo te dizer que embora você seja tendencioso para dizer qual é a religião verdadeira ou a que... Não existe. Em termos de... Porque todas as religiões são tentativas de chegar a Deus. Tentativas humanas fracassam. Então, por isso que ele mandou o seu filho para vir nos salvar. Está para saber o que estou a dizer? Pastor, eu faço parte... O judaísmo fracassou? Sim, sim. Sim, sim. Eu faço parte do cristianismo. Sim. Posso deixar o cristianismo fazer parte do islamismo? Serei salvo? Se você deixar o cristianismo seguir o islamismo, não é? Será salvo? Sim. Crendo em quê? Em profeta Muhammad. Como o quê? Como Senhor Salvador da tua como vida? Como profeta. Como profeta? Sim. Eu já disse, Jeremias já é profeta. Pastor, eu sou pastor. As pessoas podem me seguir, eu para lhes dar ensinamento. Dar-lhes ensinamento é função do quê? Da salvação. Homem Deus, serei salvo ou não serei salvo? É uma questão. Seguir a Muhammad. Sim. O maior problema é aquilo que estava a dizer. Pastor, muitas, espera, eu explicar. Pastor Lino, estamos para estou para passar a palavra para o Sheikh Nur. Volto a repetir, vou colocar de uma outra forma. Aquele que segue ao profeta Muhammad, entre aquele que segue ao profeta Muhammad e aquele que segue a Cristo Jesus, quem será salvo? Aquele quem está no caminho que aceitou, correto? Espera, aquele que aceitou a Jesus como Senhor Salvador. Há muçulmanos que vão para o céu, há cristãos que vão para o céu. O maior problema das pessoas, aquele ladrão não foi para nenhuma igreja que estava na cruz? Não. Posso o maior problema da região. Por isso que nos batemos assim, sem necessidade. Não, me deixa. Nos batemos sem necessidade, mano. Eu estou a colocar a mesma questão, mas você de formas diferentes. Você quer me polemizar. Eu não entro na polêmica. Homem Deus, não é não polêmica. Não vai conseguir. Homem Deus, a Bíblia ensina. Sim. A Bíblia ensina. Que o quê? Ensina os passos para alcançar a salvação. Único passo só que é ensinado. Aceitar a Deus e a Jesus Cristo a quem ele enviou. Ponto final. Sim, ponto. Agora, os profetas são mensageiros. Sim, voltando. Não são salvação. Sim, pastor. Estamos a levar muito tempo. Como você é que está a levar tempo. Eu fui claro. Direto assim. Sim, volto com a mesma questão. Sim. Dentro do cristianismo, sim. nós encontramos o centro, que é Jesus Cristo. Sim. Dentro do islamismo, nós encontramos o centro, sim. que é o profeta Muhammad. Não há isso aí. Onde você encontrou isso no Islão? Deixe-me colocar a questão. Entre seguir a Cristo Jesus e profeta Muhammad, como é que... Será que ao seguir o profeta Muhammad, eu irei para o céu? Então, está simplificado. Eu irei para o céu. Se alguém te ensinar a dizer que as pessoas seguem Muhammad para o céu, estão a mentir. Muhammad é um profeta que está a trazer uma mensagem. O mensageiro não é maior que a mensagem. Entendeu? A mensagem que ele tem que trazer é demonstrar, aprontar para alguém. Todos os profetas apontam para alguém. Obrigado, para uma direção. Pastor. Obrigado, pastor João Lino. Sheikh Nur, ouvimos com a resposta do pastor que
posso estar dentro do islamismo, dentro do cristianismo, não são as religiões que salvam, mas sim Cristo Jesus é que salva. Entre a Bíblia e o Alcorão, qual é o livro que pode nos dar passos corretos para alcançarmos a salvação? Eu vou tentar responder dos dois lados, não é? Vou tentar responder pelo lado dele, vou tentar responder pelo meu lado. Pelo lado dele, olhando para aquilo que é a própria Escritura, nem todo aquele que diz Senhor, Senhor, irá para o céu. O que significa? Aí está-se a deixar claro que a pergunta, né, não está colocada nesses termos que cristianismo, islamismo, não é nesses termos que foi condicionada a salvação lá dentro. Quer dizer, estou a falar pelo lado dele. Lá dentro da Bíblia, não foi condicionada a salvação pelo lado do cristão, o ser cristão. Foi condicionada a salvação, como ele próprio disse, que as pessoas irão aparecer e dizendo para ele, não fizemos milagres em seu nome, não fizemos tudo em seu... E ele vai dizer para eles, apartai-vos de mim, porque foste enganadores. Isso quem está dentro da Bíblia vai se afastar de pessoas que faziam milagres, faziam tuna créditos, faziam coisas assim, em nome de Jesus. Não é assim? Nem todo esse que está aqui a dizer Senhor, Senhor aqui, a vir orar aqui, no dia do juízo, estará diante de Jesus. Mas Jesus dirá a eles, apartai-vos de mim. Então, nele tem a garantia da salvação. Ok? Sheik, é comum ouvirmos que dentro do islamismo não há salvação. Vamos lá conversar. Sim, estamos a conversar. Já está a me cortar. Sim, ainda não vai dar continuidade. É comum nós ouvirmos que dentro do islamismo não há salvação. A salvação está dentro do islamismo, do cristianismo. O que é que pensa em torno disso? O que é que pensa em torno disso? É uma pessoa que não sabe o que está a dizer. Uma pessoa pequena. Pequena em conhecimento, pequena em tudo. Uma pessoa que nunca leu nada. Uma pessoa com pouca leitura. Um fraco conhecimento. Quem afirma isso? Ok? E a outra coisa que tem a ver, não sei se lembra, que Jesus foi interrogado por um jovem cristão. Isto está na Bíblia mesmo. Né? E ele a interrogou, o que é que eu devo fazer para herdar a vida eterna? Uma pergunta clara que o jovem fez. Não sei se lembra desse versículo. E lá foi-lhe dito para que cumprisse os mandamentos. Cumprir os mandamentos de Deus, ele terá vida eterna. Não sei se lembra desse versículo. Esse versículo não está-lhe a dizer a ele o que é que ele deve coisar, o que é que ele deve fazer isso entre cristianismo e islamismo. Quando coloca entre cristianismo e islamismo aqui, em outras palavras, é o que ele está a tentar coisar, porque lá na Bíblia não foi condicionada isso para você ter salvação. O ser cristão não lhe dá garantia disso. Se você não se entregar, né, de corpo e alma, naquilo que foi, como ele está a dizer, a vinda do Messias, o Salvador. Mas também tem que saber disso. Essa questão tem que colocar a três, como já disse. Tem que colocar o judaísmo, está aí também. Ok? O judaísmo entra aí. O judaísmo entra, são pessoas também, são crentes que creem em Deus. São os que estão lá com o Antigo Testamento, não é isso? Então, eles têm o Antigo Testamento e não, alguns, né, não vão com o Novo Testamento. E a partir daí, eles ainda estão à espera do Messias. Para eles, Jesus, né, não foi o Messias que eles esperavam, o prometido. Esses são o quê? São os judeus, ok? Os muçulmanos... O Alcorão está a dizer, Jesus sim é o Messias, o filho de Maria. Ok? Ele foi o Messias que Deus enviou para os filhos de Israel, no meio dos filhos de Israel. Agora, aí você coloca o judaísmo que está contra Maria, que está contra o Messias, o próprio, que está contra... Quer dizer, hoje, se você sabe disso... Mesmo em Jerusalém, hoje, o Estado de Israel, ele despreza profundamente o cristianismo. Até hoje, os judeus têm esse lado,
Não sei se viu a lei que o rabino emitiu lá, proibindo que esses evangelhos cristãos sejam pregados naquele meio, no meio do Estado sionista lá. Não podem pregar no Estado de Israel. Não sei se lembra disso. Então, existem pessoas aqui, muito mais, que estão em guerra com o cristianismo. Não são os muçulmanos, se for a ver. Os que estão mais em guerra com o cristianismo, quem são? São os judeus. Nós, muçulmanos, aqui deste lado, tem um versículo lá que fala do nascimento de Jesus, fala que Jesus é um enviado de Deus, é o Messias, por isso chama-se Masih. Lá, islamicamente, chama-se Masih. E uma coisa que ele também falou aqui, que o centro não está no Muhammad. Muhammad é mensageiro. Muhammad aqui, para nós, não colocamos como, não coloca as coisas como os cristãos colocam a Jesus. Para nós, Muhammad é mensageiro. Muhammad trouxe a mensagem de Deus, a salvação para ele. Ele não disse que eu sou a salvação. Ele disse Deus é o salvador. Mas como é que olha para a questão de Cristo ser caminho e a verdade, ser um meio para em termos, nessa situação, vai depender em termos como a pessoa vai fazer a exigência desse versículo, a hermenêutica desse versículo. Porque tem duas formas de interpretar o versículo. A primeira forma é forma teológica, que alguns usaram o versículo para colocar a Jesus, por exemplo, como Deus, com o mesmo versículo. Alguns usaram o versículo para colocar o Jesus como mestre. Como mestre, aquele que veio trazer o caminho que os judeus rejeitavam, que era o caminho pelo qual eles achavam que iam ter outro caminho, que já tinham, que era o do Moisés e as outras tradições dele. E ele está-lhes a explicar que o caminho para vocês atingirem a Deus não é como vocês querem. Se fazerem que nós subamos mais do que você, o orgulho, aquela coisa, o desprezo. E aí ele indica para eles que para vocês chegarem realmente àquilo que é a satisfação, a vontade de Deus que vocês adoram, eu sou o caminho. E a verdade que vocês procuram, eu sou a verdade. Obrigado, Sheikh Nur. Ficamos com pouco tempo. Vou ler aqui alguns comentários. Temos aqui o comentário do Issa Mateu. O pastor está a fugir, não tem nada de polêmica. Queremos saber a verdade aqui. Temos aqui um outro comentário do Beto Miguel. O Sheikh é sábio, não tem barulho, mas sim tem palavra. Temos aqui comentário do Jack Hermínio. Quanto ao tema, o Alcorão e a Bíblia, importa dizer que o Alcorão é a palavra de Deus, pois desde a sua revelação ainda não foi alterada. O Alcorão está em uma e única língua oficial. Nas outras línguas, é uma mera tentativa de traduzir a palavra de Deus. Enquanto que a Bíblia só existe a tradução da palavra de Deus e na palavra de Deus. Okay? Temos aqui um outro comentário do Edson Francisco. O debate hoje está muito inteligente. Nosso muito obrigado. Obrigado a todos que acompanham o nosso programa através da nossa página do Facebook. Pastor, não, ficamos com pouco tempo. Em 30 segundos, últimas considerações, olhando para o tema, para fechar mesmo, já não temos tempo. Bíblia, o Alcorão, últimas considerações, beijo e abraço. Muito bem. Eu quero agradecer a oportunidade que foi dada. Eu gostaria de voltarmos numa oportunidade para falarmos da Bíblia e o Alcorão. Hoje falamos mais de Cabo Delgado e tudo mais. Olha, por que é que nós nos batemos nos debates? Em 30 segundos, por favor. Tá bem, 30 Bíblia segundos. Bíblia e Alcorão. Entre Bíblia e o Alcorão. Por que é que andamos a nos bater? Porque nós não estamos a nos cingir para o foco. Por isso que, por exemplo,
se alguém viesse aqui falar... Mas, senhor, olhando para o tema Bíblia... É isso, estou falando disso. Estamos sem tempo, por favor. É por isso, se alguém viesse para falar dos pilares do cristianismo ou pilares do Alcorão, quer dizer, cada um mostrasse um lado de cada dessas coisas aqui. Beijo, beijo e abraço. Estamos para fechar. Beijo e abraço. Saudar a igreja em nome do Senhor Jesus. Obrigado, muito pastor obrigado. João Lino. Sei que no 30 segundos, beijo e abraço. 30 segundos é dizer que a população de Cabo Delgado, muita força e Deus está convosco. E nós, moçambicanos do Rovuma ao Maputo, estamos todos com Cabo Delgado. E nossos sonhos, toda a nossa força... vai sempre estar com o Cabo Delgado. Muita força e que Deus alivie essa situação o mais rápido possível. Obrigado, Sheikh Nur. Obrigado, pastor João Lino. Obrigado a todos que acompanharam o nosso programa através da nossa página do Facebook. A não perder logo a seguir o programa Show de Fred com o PCA Fred Josias. Nós voltaremos na próxima semana com mais debates pertinentes com temas atuais. Dizer que na próxima semana nós iremos... ter novidades aqui no programa Diálogo na DTV. Eu sou teu filósofo e mestre José Massango. Deus abençoe. Bom final de semana.